O Parque Olímpico da Barra da Tijuca é o coração dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio de Janeiro. São mais de 1 milhão de metros quadrados, onde vão ser disputadas mais de 25 modalidades esportivas. O presidente em exercício, Michel Temer, visita as instalações nesta manhã, na primeira agenda fora de Brasília, desde que assumiu o governo. Está prevista uma reunião com o Comitê Olímpico Internacional, com o presidente Thomas Bach, e também com o presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Nussmann. Depois, Michel Temer visita arenas esportivas que receberam investimentos do governo federal e se reúne com ministros que acompanham a visita e que estão envolvidos com a organização do evento, por exemplo, Ministério da Saúde, da Defesa e dos Esportes. Do Rio de Janeiro, Carolina Rocha.